aí, finalizando aqui o momento de formação com atividade dos atiradores do tiro de guerra. Sete atiradores que concluíram o treinamento de brigadista oferecido pelo Corpo de Bombeiros. Acompanha ele aí, ó. Espaço de todo mundo fazer esses flexões. Quem aqui, ó? É senha? É senha que tem ali. Agora vai. Apoia. Eles são diferentes, não fecharam. Eles vão ver. Não, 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 não. Agora é. Em cima! Excelente! No chão de dói pra desgrima. Olha esse aqui, tá cansadinho. Olha esse aqui, ó. Olha aí. Minha piedade. Embaixo! É verdade. No momento, 10 mais. Encerramento aqui das atividades com muito esforço realmente aqui no Corpo de Bombeiros, 5º Batalhão, Corpo de Bombeiro Militar. Sob a supervisão ali do Comandante Aguiar. Tá reclamando. Aí, ó, reclamando aí, ó. Viu dobrado ali, reclamando lá, ó.